Esse é o nosso bolo de leite Bonina. Veja como nós fizemos. Em um recipiente, ou seja, um bowl, você começa pelos úmidos. Eu bati, comecei com a manteiga, batendo com o fouet. Em seguida, entrei com um pouco de leite, ovos um a um, sempre mexendo. E aí a mistura vai clareando. Vou colocando o leite, acomodo a farinha de trigo Bonina aos poucos também mexendo, o coco ralado e a pitada de sal. Levo numa forma untada enfarinhada por 40, 45 minutos. Fogo médio-baixo. Sirvo quente ou frio. Bom apetite. Pode fazer igualzinho.